Chevrolet S10, Fábio Som, trio Fábio Som, Avenida Araguaia, Rua Tocantins, Parque São Luís, Cidade de São Domingos do Araguaia, Estado do Pará, região norte. Reformas de alto-falantes, entre outros, no Fábio Som. Temos uma linha completa em som automotivo para você. Problema? O Fábio Som tem a solução para você. Temos o melhor preço da cidade. Aceitamos todos os cartões. Venha conhecer a nossa loja e conferir nossos produtos. Estamos